Bom dia, meus irmãos. Jesus é o Senhor. Chegamos hoje ao Ruminar do Alimento Diário, semana 1, terça-feira. Versículo para leitura com oração. Estas palavras que hoje te ordeno estarão no teu coração. Tu as inculcarás a teus filhos e delas falarás assentado em tua casa e andando pelo caminho e ao deitar-te e ao levantar-te. Deuteronômio capítulo 6, versículos 6 e 7. Tema que vamos desfrutar hoje é sobre imunizados pela palavra de Deus. Em setembro de 2020, saiu um documentário sobre o papel das redes sociais e os danos que elas causam, que ela tem causado à sociedade. Esse documentário aborda assuntos como a manipulação dos usuários das redes sociais, que monitora os dados de navegação e para, com base neles, oferecer os seus produtos. O objetivo disso tudo é o lucro financeiro. E uma das famosas redes mundiais ganhou 30 bilhões de dólares só durante o período da Covid. E o poder das redes sociais é tão grande que influencia até mesmo a política. Nas últimas eleições americanas, por exemplo, vimos as discussões sobre o uso das redes para manipular informações e interferir na escolha dos eleitores. Isso também, esse documentário também mostra que essa artimanha de que o impacto negativo na saúde mental dos usuários. Uma das consequências de uso excessivo de redes virtuais é o aumento da taxa de suicídio entre os adolescentes, porque eles ficam vulneráveis a todo tipo de informação virtual. Tem até jogos e brincadeiras que induzem as pessoas à morte. Infelizmente, muitos pais ignoram esse perigo e permitem que seus filhos tenham livre acesso a todo esse tipo de conteúdo. Nós precisamos realmente nos atentar para essa estratégia de Satanás, porque a mente dos jovens e dos adolescentes é facilmente influenciado. E uma vez contaminado por essas redes sociais, é difícil incutir a palavra de Deus. Hoje, o alvo do anticristo não são os idosos nem os adultos. Ele quer conquistar os jovens e os adolescentes. Diante dessa realidade, o que fazer? Impedi-los de acessar celular e acessar a internet? Não, a maneira é vaciná-los. Desde a tenra idade, eles precisam ser imunizados pela palavra de Deus. Talvez alguns pensem que eles não entendem quase nada, mas isso não é verdade. Basta ver que com 1, 2, 3 anos eles já são capazes de mexer em tablets e celulares e os dedinhos deslizam nas telas desses aparelhos. Portanto, sejamos como a mãe de Moisés, que vacinou ele antes de entregar a filha de Faraó. Ana também, como imunizou Samuel. A mãe e a avó de Timóteo, que sempre infundiu a palavra nele. Porque as redes sociais são fonte de disseminação de várias teorias da conspiração. Incentivam, por exemplo, a supremacia branca. E essas teorias envolvem muitos filhos de Deus, inclusive. Há uma matéria que foi lançada recentemente sobre os influenciadores digitais, que eles compartilham momentos do seu dia a dia, estão com o celular na mão, expondo as suas intimidades. No entanto, isso tem se tornado revelado nocivo, porque causa doenças como ansiedade e depressão. Uma das celebridades chegou até a dizer: a internet me deu tudo o que tenho hoje, em troca levou minha saúde mental. Por isso, muitas pessoas, até famosos, decidiram afastar-se das redes sociais. Nós devemos tomar cuidado com esse ataque, com esse bombardeio das informações, porque recebemos incontáveis mensagens ao longo de todo o dia
e estamos enfrentando a pandemia da informação e, ao mesmo tempo, da desinformação. Os jovens gostam de, quando postam algo, receberem likes na sua postagem. E se o número de curtidas é pequeno, ele fica com a autoestima abalada, fica depressivo. Esse é o quadro atual. E essa imunização que nós precisamos imediatamente não é por meio de campanhas de cura, por meio de milagres, do evangelho da prosperidade, mas é por meio da pura palavra de Deus. Nós precisamos realmente nos apegar à palavra, valorizar a palavra, porque em Tiago 1:21 diz que ela é poderosa para salvar a nossa alma dessa contaminação, desse mundo corrompido, desse mundo perverso. Então, que eu e você realmente possamos permitir e orar ao Senhor para que nos dê uma dose dessa vacina a cada dia. Vamos orar ao Senhor. Senhor Jesus, muito obrigado, Senhor, por essa manhã, por esse novo dia e por essa vacina da palavra. Senhor, nos livra da contaminação, nos livra do vírus, vírus de Covid e vírus da desinformação. Não queremos ficar dando ouvidos e ficar presos a essas coisas. Queremos simplesmente, Senhor, usar nossas redes para levar a palavra, para engrandecer o nome do Senhor. Ó Senhor Jesus, dá-nos discernimento espiritual, guarda, Senhor, o nosso coração de toda a contaminação. Nós queremos é a vida do Senhor. Por isso nós te invocamos e nos consagramos a ti, oramos e intercedemos em favor de cada irmão e de cada irmã. Louvado seja o nome do Senhor, que Deus abençoe a nossa terça-feira, em nome de Jesus.